trás está o conjunto Paizinho, José Salgueiro e o meu sobrinho Gui. Queria felicitar também o Sítio e o Pai. Sim, 25 de Abril sempre. Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade, e o povo é quem mais ordena, dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade. Que já não